Fala galera, seja bem-vindo a mais um vídeo aqui no canal. Já deixa o like, compartilha, se inscreve e ativa o sininho. Nerdject. Eu sou o Elito, só bora pra mais um vídeo. Galera, fiz uma enquete no canal, já deu 90 votos. Sendo que 30 pra vocês escolher, galera. Porque 5 canais de rap geek lançaram rap hoje. Não tem como gravar 5 react hoje, galera. Pelo amor de Deus, sou um ser humano. Então só bora. Os 3 eu vou tentar gravar hoje. Os 3 eu vou gravar, mas os 3 eu vou tentar soltar hoje. Eu garanto pelo menos 2. Os 2 primeiros colocados. Mas o outro terceiro eu não garanto pra hoje. Marking, surpreendentemente, ganhou com 37% dos votos. Isso por quê? Marking só tem 34 mil inscritos e ganhou de Taqueiro, que ficou em segundo lugar com 21%. Flash Beats com 20%. Em quarto lugar ficou Dia com 12%. Em quinto, Sting. Ou seja, eu vou tentar trazer hoje do Marking primeiro, depois Taqueiro e depois Flash Beats aí. Só bora. Mano, mas por quê? Marking ganhou com o quê? Happy Jack, o Estripador, Shumatsu no Valkyrie, Londres, Marking. E você está perguntando, ah, coincidência, só porque é coisa do mangá que você ainda não leu? Mas você vai lá nos comentários da enquete, olha os comentários. Eu estou entre o Marking e a Dia, mas vou votar no Marking porque é um som do Jack e eu adoro ver você tomando spoiler. Embaixo o comentário do Adrian Ramos, membro do canal. Também quero ver ele tomando spoiler. Eu falo que eu não gosto de tomar spoiler, vocês fazem, então por que você reage? Porque vocês me obrigam. Então só bora sem enrolação. E depois, e deve ser o outro motivo do Taqueiro ser o segundo lugar, porque o Taqueiro também é do Jack. Possivelmente é isso. Então só bora. Já deixa o like, participa, se inscreve, ativa o sininho. Foi grande introdução, mas só bora. E solta a vinheta. Ou seja, o critério de vocês não é o som ser foda, ser o de um canal mais grande. Mais grande. Um canal mais reconhecido. Mesmo que o canal seja... Não, eu não tô querendo desmerecer o Marco. O Marco é foda pra caramba, o som é claro. Mas galera, vocês estão dando prioridade? Eu tô mais spoiler do que no próprio rap. Você vê, porque o comentário não foi assim, ah, é o canal do Marco, porque esse é o som que tá mais brabo. Não, o comentário foi bem claro. Porque é o som do Jack e tá dando spoiler. E em segundo lugar ficou quem? O Taqueiro, porque é som do Jack, que também dá spoiler. Então, entendi. Play! Eu percebi que vocês querem ver no canal me ferrando. Tô tomando no... Beleza. Sejam muito bem-vindos a Londres. Entre becos alguém se esconde. Ele vai contar a história inteira que eu tô vendo. Tô vendo que é aquele rap que conta a história. Porque a vibe dele é muito enigma, o jeito de cantar, mestre, pá, tem muita semelhança. Mas é um rock, geek mais ou menos. É mais contando a história mesmo. Essa cidade é o meu território. Contra mim, o resultado é bem notório. Cada vítima me dá mais vontade de viver. Pois afinal posso ver. Mano, ele tem que ser muito carismático pra eu gostar dele no anime, mano. Só que eu vi dele já não gostei. Como me apaixona nossa luta entre ruas e becos. Hoje o semideus pede para a raça humana. Posso lhe dizer, mano, vai ser dentro de Londres, a arena vai virar Londres, é isso? Saiba que a ponte de Londres vai cair. London Bridge is falling down, falling down, falling down, falling down. London Bridge is falling down. Ouro, Marcos, inglêsão. O que quer tanto lutar, pra que me menosprezar? Aposto que nunca viu medo na sua frente. Saiba que é prazeroso matar. Sejam muito bem-vindos a Londres. Foda, Marcos. Ah, é, você foi indo pra caramba, mano. Todas as pessoas são. Os cidadãos querem um nome. Saibam que esse equipador anda realizando assassinato. Estripador, não vai pensar outra palavra não. Então muito prazer, me chamem de Jack. Olha na minha mão, uma tesoura. Saiba que então, essa é minha. Essa é a arma divina dele? Ou será que não? Tente adivinhar. Pra que tanta confusão? Tá na hora do chá. Imagina meu passado. Tá bem inglês. Ser algo tão belo. Eu nasci de uma dama. Tão singelo. Eu tanto amo.
Eu tanto me esforcei. Caralho. Tudo que você fez, o mal me dominou de vez. Quanto eu te enforcava, sumia a minha dor. Então eu vou pintá-la com a minha melhor cor. Eu menti. Minha verdadeira. Tem quem torce, mano. Vejo, tem inscrito meu, inscrito meu que torce pra esse FDP, mano. Como? Machucado, me diga, meu Deus, o que aconteceu com seu braço? Cada assassinato, ele ganha, mano. Ele ganha, eu sei que ele ganha. Derramado. Tem algo nessa batalha que desde o começo almejo. Qual a cor de um Deus no momento em que sente medo? Essa é minha última arma. A hora do chá. Mas o design dele é da hora. Sua cor diferentão. Não muda por nada. Nem diante do estribador. E hoje eu uso sangue. Mano, a voz do Mark é muito brava, mano. Eu queria. Eu tô falando muito porque eu tô tentando entender a história. O nome do golpe eu dou a você. Querido Deus. Mesma plateia avaliando aquele que foi o vencedor. O vencedor. Olha isso, o vencedor. Não tem problema, pois tô acostumado. Mas por favor, botem a vitória nas costas. Cara, arrepiei, mano, essa frase. Mano, exatamente a frase com rap que tem o Jack falando. Então essa frase é do anime, no caso. Tudo bem, eu já tô acostumado, mas bota a vitória na conta desse tripador. É isso? Essa frase tem no mangá, pelo jeito? Porque é muita coincidência que vai ter usado a mesma frase. Ou foi cópia, ou foi pego direto do mangá. E tem outros canais de rap que punham essa frase, tô lendo. E, mano, antes que vocês falem, galera, eu tô escutando tudo, porque tá o som estralando nesse ouvido. Eu mal e mal tô ouvindo minha voz, então, na hora do react. Então, não fique vocês pensando, ah, ele não tá escutando o som, tá prestando atenção na letra? Eu tô falando, mas não tô nem ouvindo a minha letra na hora que a música tava tocando, galera. Ouvindo minha voz, quer dizer, de tão alto que tá isso aqui. Então, antes que vocês venham reclamar de mimimi aqui. Mas, mano, ele ganhou do Hércules, mano. O Hércules, o símbolo da fortitude, o símbolo... Um exemplo de humano, assim, de herói da mitologia, pá. Tipo assim, os humanos torceram pro Hércules, os humanos falavam bem do Hércules. Pelo que me disseram aí desse personagem que eu vi, que eu pesquei de outros raps aí, contando com o Hércules também, ele gosta da raça humana, embora tenha que lutar pelo lado dos deuses, porque ele se tornou um deus, ele ainda tem amor pela raça humana. E o Jack é um FDP do caramba, e o pessoal gosta dele, o pessoal que assiste, no caso, gosta dele. Porque nem a própria humanidade que é pra torcer pra ele tá torcendo. E vocês gostam, como? É isso, cara, fazer o quê? Já deixa o like, compartilha, se inscreve, ativa, sim, o personagem interessante, parece ser bacana. Se for carismático, talvez eu possa gostar dele, não mais que o Hércules, vai ser difícil, mas talvez eu chegue a gostar dele. Bom, se bem que ele esfaqueou o pescoço da mãe, não sei se eu vou gostar dele, mas é isso. Então, falou!